Olá pessoal, aqui é o Márcio Acabe. Como vocês sabem, eu tenho feito muitos vídeos sobre reinventando as escolas. Depois, caso você não tenha visto, dá uma olhada nos links ou pesquisa no YouTube que eu já estou com os tão indexados. Mas eu quero ler um depoimento de uma professora que ela me mandou no Instagram depois que ela assistiu meu vídeo. Eu vou ler para vocês e a gente comenta daqui a pouco, ok? Pode ser? Então fica comigo, se você é pai ou mãe, ou professor, ou se você se preocupa minimamente com a educação, e entender por que que é uma matrix, por que que essa educação hoje, ela precisa ser mudada urgentemente, porque é uma educação que foi baseada na Revolução Industrial, para formar pessoas disciplinadas para o mercado de trabalho. Tá bom? Eu vou ler e depois a gente comenta. Olá, Márcio, tudo bem? Assisti seus vídeos de hoje, eles me fizeram refletir muito. Este é meu primeiro ano como professora regente. Dou aula em uma escola particular para o terceiro ano do ensino fundamental. Confesso que, por mais que faça pouco tempo que assumi uma turma, me sinto muito frustrada. O que o senhor falou é sobre estarmos dando aula que já não funcionava tradicionalmente de forma presencial. Agora online é a mais pura verdade. A minha coordenadora disse que mais do que nunca devemos mostrar aos pais que estamos dando conteúdo para nossos alunos. A diretora diz que se o aluno não aprender, a culpa é nossa. Abre parênteses do professor. Estou bem desanimada e nem sei como agir em meio a tudo isso. O senhor pode me dar algumas dicas e ideias de qual seria a melhor forma de dar uma aula com significado, relevante e que não seja somente cumprir tarefa de livro didático? Pessoal, ao mesmo tempo que eu fiquei feliz, eu confesso que eu fiquei emocionado e triste em ver essa realidade. Então, eu vou fazer uma provocação e uma analogia. Talvez um pouco dura, me perdoem as escolas que realmente buscam um diferencial, mas infelizmente muitas escolas particulares estão assim, estão mais preocupadas em manter o cliente. Ah, não, não é cliente, é o aluno, é cliente. Isso que está acontecendo é cliente. A gente teve as Olimpíadas adiadas, a Disney fechou. Então é hora de rever muitas coisas. E a pergunta é: por que não curtir o homeschooling? Por que não aproveitar esse momento juntos e criar coisas novas? Então, primeiro vou responder a essa professora. Esse aqui é um origami chamado Fireworks, quem me acompanha já conhece. E ele é incrível. Olha só que bacana. Ele gira, muito bacana. Márcio, isso aqui é difícil fazer? A primeira coisa que as pessoas perguntam quando a gente vê algo que nos encanta é se é difícil. Não, por incrível que pareça, não é difícil. São 12 quadrados que você. É origami modular. Você vai montando por partes. E você consegue fazer. Então entra no site origami.club e vai lá. Tem lá um vídeo que eu selecionei com a aula de Fireworks. Então, voltando ao que a professora disse, eu estava acompanhando porque eu fiquei algumas semanas em Salvador e as aulas do meu filho mais novo voltaram. Eu estava acompanhando ele ter aula e eu fico impressionado. O que é que adianta ficar 3 horas uma criança de 10 anos assistindo aula online de matemática, por exemplo, sendo que a gente tem um Khan Academy? Será que as escolas não podem colocar alguns desafios? Deixa eu ver se eu pego um quadrado aqui para mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu acho aqui. Tá bom, vai. Eu vou pegar essa estrelinha mesmo. Não, o quadrado é melhor para mostrar. Tá bom. Vou pegar esse quadrado aqui mesmo. Então, olha só, aula de matemática. Vou dobrar duas vezes. Um. Certo? 2. Quanto é 2 vezes 2, gente? 4. Qual é a área do quadrado?
de lado 2. 2 vezes 2, 4. A área é 4. Gente, primeira questão. Relaxar e curtir. O conteúdo, como Rubem Alves diz, aliás, eu fiz uma leitura aqui de um trecho do livro do Rubem Alves. Procurem escola ideal e escutem sobre professor de espantos. E Rubem Alves fala: professor não precisa ensinar, porque ele precisa criar curiosidade e espanto, e a partir disso a criança vai buscar o aprendizado junto com seus pares, com seus pais, com seus colegas. Então, o que essa professora trouxe foi muito, muito, muito realmente importante, porque eu falo para algumas pessoas que querem se manter na Matrix falam: ah, é uma minoria. Será que é uma minoria? Então, eu faço essa reflexão para todos vocês. E uma coisa agora um pouco mais dura que eu vou dizer é o seguinte. Outro dia, meu filho mais velho, que faz unschooling há 2 anos, ele falou: pai, sabe por que tem muito problema de tráfego, de problema de tráfico de drogas lá no México? Ele falou: é porque muitos americanos compram as drogas. E se você tem um mercado que recebe, você vai ter um mercado que oferece. Olha só, e ele está 2 anos fora da escola. Então o aprendizado acontece. E a escola? Muitos de nós sabemos que ela já não entrega o que precisava tradicionalmente, como essa professora falou. Agora no online, muito menos. Então eu peço que vocês coloquem a mão na consciência e pensem. Se você continua no sistema, você está criando essas professoras angustiadas. Márcio, mas qual é a solução? Primeiro, a gente lembrar que tudo que a gente decide por medo não é uma boa decisão. A gente tem que seguir o que o coração sente. E eu tenho um propósito, e essa é uma das minhas metas, com escola de makers, principalmente.com.br. A gente vai formar grupos de professores. Seis é um número meio mágico que eu pensei. Seis, para esses seis atenderem de 10 a 20 alunos, 1 a 2 horas por dia. Talvez 1 hora por dia e desafios, porque olha só, isso aqui, daqui a criança vai ficar ocupada o dia inteiro fazendo matemática. E ela vai ter o prazer de fazer. É um desafio. Não precisa começar com esse, tá? Pode começar com o mais simples. Deixa eu pegar aqui um origami. Pronto, pode começar com mais simples, tá bom? Ó, esse daqui é um tsuruki bate asas, ó, que legal. Pode começar com mais simples, mas você passa um desafio desse, a criança vai ficar ocupada e depois, se ela descobrir que ela gosta de origami, ela vai buscar no YouTube, não precisa eu passar. Elas vão buscar no YouTube, gente, elas buscam sozinhas desde que elas queiram. Então, vamos acabar com essa questão. Então, Márcio, mas aí é um sonho. A maioria das pessoas não vai mudar, não tem problema. No filme Matrix, o Neo, que é o personagem principal, ele teve que sair, mas não foi fácil sair. Mas uma coisa que só não gosto é assim: no Matrix, quando ele sai, o mundo real é muito duro. Então, vou mudar a metáfora, tá? A gente realmente vive numa Matrix. Mas é como se fosse o seguinte: você ter medo de mergulhar no mar. Lógico, né? Você não vai mergulhar despreparado, mas você coloca uma máscara, um snorkel, um simples óculos de natação e você mergulha. Quem de vocês já mergulhou no mar? Aí quando você mergulha, você descobre que é maravilhoso, um novo mundo. Então a educação engajadora, livre, ela pode ser muito mais libertadora. Então vou pedir que vocês pesquisem outro vídeo chamado Liberdade e Felicidade, o Futuro da Educação. Foi a minha palestra que eu mais me emocionei, onde eu falo disso, liberdade e felicidade. Se o seu filho não está feliz no momento que ele está estudando, ele não está aprendendo. Simples assim. A gente só aprende quando a gente se emociona, quando a gente se encanta. Basta você pensar, você aprende quando a sua empresa te obriga a aprender um determinado conteúdo?
Então, por que que seu filho ou sua filha vai aprender? Porque está sendo obrigado. Por causa do Enem? As Olimpíadas foram adiadas. Eu acho que esse ano deveria ser dado como perdido. Não existe ano perdido. Não tem como não aprender. As crianças estão aprendendo a cozinhar, estão aprendendo a fazer coisas, estão aprendendo a costurar máscaras. Estão aprendendo. E principalmente estão aprendendo a conviver com os pais, que muitos deles não têm esse convívio. É, não é fácil, mas eu diria isso, esse modelo mental que colocou da gente fazer o vestibular, de ter uma carreira de sucesso, gente, tira isso da cabeça, isso daqui foi algo que colocaram. A hora que você se liberta é disso, a hora que você se liberta desses modelos mentais, você deixa de ter medo. Eu sei que no início fica um vazio, o que que eu faço depois? É como alguém que para de fumar e fala, e agora, né? O que que eu faço? Então concordo, você precisa preencher. Agora, se você preencher com coisas que a criança gosta, pode ser incrível. Outra coisa, Minecraft. Meu filho adora o Minecraft. E Minecraft e os pais têm às vezes mania de achar Minecraft, Roblox é joguinho, tá perdendo tempo. Não, se envolva, sente do lado dele meia hora e peça para ele te explicar. Eu garanto que você vai aprender e vai aprender a olhar com outros olhos. Porque quando meu filho mais velho, que está com 17 anos agora, tinha 11, ele jogava Minecraft, eu sentei do lado dele e quando eu entendi, é um Lego virtual. É um Lego. Então por que que os nossos pais iam falar, para de jogar Lego, para de brincar com Lego? Não iam parar, porque eles entendiam que aquilo era aprendizado. Agora, como a gente não entende, a gente tem um preconceito. E a gente julga. E a gente escolhe o que é melhor para os nossos filhos. Então fica esse desafio. Porque o meu filho mais novo outro dia, eu comecei a perceber, ele constrói umas casas, umas coisas assim, fenomenais. E aí eu falei assim, gente, eu falei, talvez ele leve jeito para arquiteto. Até perguntei, Caio, sabe o que é arquiteto? Quer dizer, leve jeito, mas eu não vou dizer, Caio, você vai ser um arquiteto. Eu falo, leva jeito. Então você vai deixando eles explorarem as ideias. O meu filho mais velho, que está há mais de 2 anos fazendo homeschooling, ele se descobriu nesse período um escritor. Ele já leu muitos livros, leu mais livro com 17 anos do que eu li com 51 anos, eu acho. E ele se descobriu um escritor, ama escrever, escreve com uma narrativa que eu não consigo escrever. E ele descobriu que quer também trabalhar na área de games. Eu confesso que no início eu falei, será que ele está fazendo mais porque eu também gosto de programação ou será que é por ele mesmo? Eu também me permiti ter essa dúvida. Mas aí ele foi tendo persistência, resiliência, porque no início eu achei que ele não era tão nerd de programação, mas depois ele embalou e ele gosta. Bom, essa resposta ficou longa. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, comentem, comentem, mande um Instagram. Meu Instagram é Márcio Ocabe, é tranquilo. E compartilhem. E tenham coragem de seguir sua intuição. Então, vocês, pais, mães que estão em dúvida, também entrem em contato, comentem, para a gente poder abrir uma conversa. E o Enem não deveria ser feito esse ano. Na minha opinião, a gente tem um grande desafio e um aprendizado que é a Covid-19. Todos nós, imagina essas crianças e jovens pensando e ajudando a buscar soluções, ajudando a fazer máscaras, ajudando a pensar coisas diferentes. Aí quando voltar ao novo normal, porque não vai voltar ao normal, quando começarem a voltar, essas crianças com as cabeças livres para pensar ideias, imagina a quantidade de soluções que a gente vai ter se a gente deixar elas livres para ajudar nesse projeto. Gratidão, pessoal. Até o próximo vídeo.